verdade, pessoal, nós viemos aqui pra cima hoje no curral pra gente começar a fazer um vídeo aqui numa mesinha que a gente vai reformar. Aí a gente viu que tinha uns grumichames ali no chão. Eu vi que a árvore estava toda cheia de flores esses dias para trás, mas rapidinho já nasceu e as frutinhas já estão maduras. Para quem não conhece, essa fruta chama grumichama e ela tem o apelido de ser a cereja do Nordeste, porque eu acho que lá no Nordeste deve ter muita dela. Olha que bonitinha, deixa eu pegar aqui, ó. Que ela vem um caulezinho, igualzinho uma cerejinha mesmo. Sabor adocicado, muito gostosa, gente. Passarinho adora. Passarinho gosta e ela é linda. E a florzinha dela, quando tá florida, é uma florzinha branca. Sabor inagualável, muito gostoso. E olha que bonitinha. Olha que bonitinha. Aqui em cima, ó. Ó, agora já ficou mole, hein? Olha que linda, gente. Grande. Agora vamos lá fazer a mesinha. Bora o sabão na gualada. Comemos bastante grumichama, agora é hora de pegar no serviço. Essa mesinha, o Eros fez para colocar o frigobar que meu irmão emprestou para as meninas na casa dela. Porém, agora eu devolvi o frigobar para ele e a gente vai aproveitar essa mesinha. Porque esse pezinho dela é bem moderno, pessoal. Fica muito bonito. Para quem não tem acesso à serralheria, fica legal também com cabo de vassoura. Então a gente improvisa no que tem. O que a gente vai fazer nessa mesinha? Por ela ser o latão aqui em cima que o Eros improvisou, eu pedi o Eros para colocar uma madeira, né? Um tampo de madeira. E esse tampo de madeira eu vou trabalhar em cima dele com tinta, né? Eu quero pintura de branco. A gente vai fazer uma decoupagem nele. E uma falsa pátina também, que sempre eu gosto da falsa pátina, né? Eu acho que dá aquele charmezinho retrô nos móveis. Então a gente vai fazer essa peça pra gente colocar lá na barraca lá embaixo, que tá perto da gangorra. Que você tá ali gangorrando, quer tomar alguma coisa, tem uma mesinha no canto, né? Pra parar alguma coisa que você tiver lá. Lembrando, pessoal, na nossa caixa postal que tá aqui na descrição do vídeo, se vocês quiserem que a gente divulgue algum produto, estamos em aberto. Primeira coisa que eu vou fazer agora é tirar a medida pra ver o tamanho da tábua. Geralmente a gente costuma emendar uma tábua na outra porque a gente não tem o tamanho exato. Pessoal, eu vou fazer o tampão dela com pallet, que aí eu vou fazer uma decoupagem na madeira. Vai ficar muito linda, vai ficar barato, só vai dar mão de obra não fazer, né? Agora mas, cortar, né? Agora a gente vai cortar do tamanho e eu vou ajudar eles montando os outros pallets ali. Veja só, o Eros já cortou, agora vai acertar. Só de colocar a madeira por cima, gente, olha como é que a peça valoriza. Eu acho que a madeira valoriza bastante a peça, apesar de ser uma madeira de pallet. Agora o Eros vai tirar os grampos, lixar e pregar a madeira e depois acertar. Pregar não, né? Parafusar. Parafusar, Eros. Pessoal, o Eros ia pregar, mas ele achou esses parafusos ali dentro da maletinha dele ali. Vai ficar bem mais prático e bem mais rápido. Já fixou a madeira, agora ele vai fazer o acerto na lateral e depois lixar. Aí bora eu trabalhando em cima desse tampão de mesa. Eu vou dar uma mão de tinta branca, é a tinta de parede, e depois amanhã eu vou dar a segunda demão. Eu quero o branco, porque eu vou fazer uma decoupagem em cima, e por ela ficar num espaço de aberto, eu prefiro cores mais claras. Eu acho que pra mim é mais fácil pra ver alguma coisa diferente em cima, né? Pessoal, tô dando uma mão de tinta esmalte sintética aqui na parte do ferro, que é o metal, né? Já tô quase acabando. E já passei uma mão de tinta em cima, agora vou esperar secar pra dar a segunda demão amanhã. E o Eros arrumou essa plaquinha aqui, ó, de madeira, já fez os furos, que eu vou pintá-la de branco, que as meninas amanhã vão colocar, fazer uma plaquinha pra colocar na nossa cabana lá embaixo.
Dei a segunda mão de tinta branca. Agora a gente já vai começar a trabalhar em cima do tampão da mesa. Aqui na madeira também, eu dei uma mão, depois vou dar a segunda. E esse tipo de serviço, pessoal, fica muito bonito em cima de tamborete, né? Em qualquer mesinha de canto, qualquer lugar que for, assim, uma madeira, você pode aproveitar e fazer esse trabalho que fica muito bonito. Ó, peguei o guardanapo, fui tirando ele sem tesoura mesmo, tirando com a mão assim, e tô montando um mosaico aqui na mesa. Porque quando a gente vai colocando os guardanapos, a gente vai criando, assim, pedaços, ó, que vai fazendo umas emendas que fica parecendo bem natural. E eu vou colocar um pouco aqui embaixo, sempre passando na lateral da mesa, para ficar mais charmoso. E eu vou começar agora colando esse guardanapo. E depois eu vou fazer um extenso por cima. Lembrando de tirar a parte de baixo do guardanapo, né? E a gente vai começar desse lado aqui. Coloquei um pouco de água, é cola para madeira, tá? Cola branca, de papel. Sempre eu quero colocar um pouquinho passando aqui por baixo, na lateral da nossa mesinha. Também queria respeitar o sentido dos pallets. Agora eu vou esperar a cola secar para mim fazer o extenso em cima. Eu já dei uma mão de cola com água em cima, além de fixar o guardanapo e permeabiliza, ajuda. E agora eu vou esperar um pouquinho para fazer essa outra técnica em cima. Já fiz um lado. Agora eu vou fazer esse lado daqui. Eu escolhi o tom de azul porque eu quero a mesa bem delicada. Então eu quero o azul no branco, fica muito delicado, fica bonito. Joguei uma folhinha aqui, agora eu vou jogar uma outra aqui, ó. Colocando essa que tá aqui. Enquanto eu tô fazendo a mesa, a Milena tá fazendo aqui a placa. Nós estamos aqui, quase já concluindo o serviço todo. Tira o excesso. Esperei secar, agora eu vou dar vou lixar superficialmente, só para aparecer um pouquinho assim da madeira por baixo. Fica um resultado final muito bonito. Aparecendo essas beiradinhas da madeira, pessoal. Olha que visual bonito que fica. Coloquei um pouquinho de tinta cobre spray aqui dentro e vou passando pinceladas bem suave entre o guardanapo e a madeira, para não parecer que é tanto guardanapo, daquele aspecto que foi uma pintura. Por cima dele também, pessoal, fica bom. A tinta dourada também não fica ruim, não. Mas agora eu tô gostando muito de cobre esses dias.
Vou esperar secar um pouco e depois vou passar o verniz spray. Essa eu não vou colocar a cera com betume, mas se também quisesse dar uma mão de cera com betume, também ficava bem bonita. Manter a madeira mais branquinha, né? O verniz é para proteger, né? E impermeabilizar e proteger. Então vamos lá no verniz. Ó, tem um cabelo aqui. Prontinha a nossa mesa, ficou linda, olhando assim nem parece que ela é aquela madeira de pallet, né, toda velha. Olha que visual bonito, pessoal. Isso aqui combina no quarto, no banheiro, na cozinha, uma mesa de canto na sala. Então assim, várias opções que vocês podem estar fazendo aí. Guardanapo é bem baratinho e compra em papelaria. Com certeza você pode criar muitas coisas em cima da madeira, um produto muito barato e fácil de fazer. A placa e a mesa a gente vai mostrar lá na cabana. Quando ela estiver pronta, a gente vai mostrar para vocês no local. No próximo vídeo a gente vai fazer isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, compartilhem nas suas redes sociais, se inscreve no canal, deixa seu joinha, pessoal, para chegar para vocês a notificação. E bora fazendo mesinha, tamborete, todas as coisas que a gente tem em casa. Até uma madeira dessa aqui para você colocar na parede fica linda. Fica um quadro muito bonito que combina com qualquer espaço na sua casa. Pessoal, os nossos abraços de hoje, né? Um grande abraço para minha amiga Ivonilde Paulina, de Mato Grosso. Um grande abraço para você, Ivonilde, e sua família. Lindalva Lima e o Wellington Lima, de Campo Alegre, Juazeiro do Norte, Ceará. Um grande abraço para vocês, meus amigos. Deus abençoe vocês. Maria da Conceição de Santa Catarina, um grande abraço, Maria, para você e sua família. Rita Clay Soares de Manaus, um grande abraço para você, Rita Clay, para sua família e todo o povo aí de Manaus. Jorge Gonzaga, do Rio das Ostras, grande abraço para você, Jorge Gonzaga, do Rio das Ostras. Obrigada aí por vocês nos assistirem. Silvana Ferreira de Capão Bonito, São Paulo, um grande abraço para você, Silvana, e toda a sua família. E para Leila do Carmo, de Votuporanga, São Paulo. Um grande abraço, minha amiga. Deus abençoe vocês aí. E Jaqueline Pereira, de Piauí. Grande abraço para você, minha amiga, e para sua família. Um grande abraço para minha amiga Jandira de Oliveira, de Richão do Jacuper, Bahia. Um grande abraço para você, Jandira, e toda a sua família. E a vocês, meus amigos, um grande abraço. Fiquem com Deus e até a próxima agora, na inauguração da cabana.